Fala galera, Rafa Mito na área e trazendo para vocês a continuação do nosso Assassin's Creed Odyssey. E deixa aquele like maroto se ainda não deixou, e se não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Para ajudar a gente. E deixa eu verificar aqui. Se bora pro game. Vou parar aqui na missão, estamos enfraquecendo aqui. Falta matar mais 9. Exército de um homem só. Deu Icarus. Tô vendo uns caras fraquinhos ali. Opa. Uma missão secundária. Aqui não dá. Aí não tem condições ali. Opa. Matar esses atenienses aqui. O que é isso aqui? Madeira. Aqui não dá, vou me ferir, né? Sobe aí, fera. Opa, ali tem um. Temos ali, né? Novo mercenário. O que é isso aqui? Olha só. Peguei um arco bom aí, só que é nível 8, tá no 7. Separar esses caras. As provisões devem chegar amanhã. Enfim. Ah, verdade? Eu ouvi o próprio capitão falando. Fascinante. Você tem um leão ali, ó. Não é? Desce aí, fera. Se eu chamo a atenção de um apente. Só deu um passo fora da linha. Queria gostar. Devagar! Isso não é muito ruim. Vici, sim. Não faça nada que possa ser. Tchau. Agora é tu. Cá, papai. Cuidado! Ainda vai matar alguém! Meus olhos estão em você! Tchau. Mais um. Pô, os dois não, né, fera? E só um. Tô vendo você aí. Tome cuidado. Passe tudo. Cá vem. Não faça nada estúpido. A vem, dona Steen. Vem cá, vem. Vem, otário, vem. Não morreu, fera. Agora eu tô morto. Ótimo.
estão 5. Vamos usar Ícaros aqui. Ali temos um otário ali que eu vou matar com certeza. Opa! 3. Vou matar aqueles 3 ali. Ainda tem um tesourinho ali pra saquear. Opa, aquele ali não é, um cachorrinho. É tu? Ou droga. Ah, tu vem mesmo? Tiazinho. Tchau. Pra vocês deixarem de ser otários. Falou, só é lobos aqui? Cãozinho. Não vou mexer no cão. Não vou mexer no cão. Faltam 3. Opa. Tesoura ali. Tem um carinha ali, hein? Tem um carinha ali, hein? Opa! 1, 2, 3, 4, 5. Só preciso de 3. Tchau. Porque ali era um lobo. Peraí, ele pegou fogo. Como que ele pegou esse fogo? Ali nós temos um itemzinho. Vou roubar essa parada aqui, ó. Precisando de dracmas. Temos um otário ali, ó. Se eu pego ele. Preciso de mais 2. Ótimo. Licença. Paz. Nós temos 2 lobos ali. Mas se quiser viver, melhor ficar perto de mim na próxima batalha. Tem que chamar um de cada vez. Vou chamar esse otário aqui. Se eu matar esse cara aqui, será que eles me veem ali? Repara-te,
não deu certo. Sai daí, tu. Sério que tu vai tentar me matar com uma pá, fera? Opa, consegui ali enfraquecer, ó. Tô só você, pai. Tchau. Ah, fracassei uma missão ali. Mas concluímos a principal que a gente estava querendo aí. Missão de apoio. Vamos ver aqui como é que estamos aqui. Inventário. Agora conseguimos aqui isto aqui. O arco. Conseguimos aquele ali que é melhor, né? Mas ainda não temos o nível 8. Mercenários. Tenho eu, tenho um desconhecido. Inventário ainda tem coisa. Ah, tá aqui a moça. Missões. Destruição e fogo. Foras da lei. Vamos lá, vamos ver esses foras da lei aqui. Cadê? Lá está. Basta tudo da Hel. Por aqui. Vamos lá. Fale com a escritora. Opa! Tem um cara muito difícil ali, hein? Não vou nem me meter ali. Aquele cara quando aparece aquela caveirinha ali, galera. É complicado. Não dá pra se meter com aquele cara ali, ó. Fala com a escritora aqui. Como é que eu entro aqui? Tem que subir. Ah, ela não tá em Megaris, ela tá fora. Está ela. Bem ali nós temos um objeto de missões, né? Vamos pegar aqui primeiro. A gente precisa de alguma missão. Vamos falar com ela. Vi a sua mensagem no quadro. O que está vendo? Esses bandidos desgraçados roubaram meu papiro. Você tem ideia do quanto é caro, Mrs.? Não posso comprar mais e os guardas não fazem nada quanto a esses malaques. Então você quer que eu te dê malaque? Sim. Qualquer dracma que me der, ajuda. 50 dracmas? Foda-se. Tudo seu. Era só isso? Me custou 50 dracmas.
525 XP. Bom, bem ali nós temos uma outra missão ali. Vamos lá, vai lá. Cuidado, não posso deixar me verem aqui. Cara, aqui é perigoso, hein? Tem duas missões ali. É um tesouro. Os caras aqui estão no nível 9, é complicado. Chegar lá na missão espartano. Qual sua profissão? Vem o Pocoto. Cá, Pocoto. Vamos seguir. Isso é um lobo, é? Então a gente precisa de uma pele de um lobo, né? Cara, mas tu não me bate, cara. Foi onde? Vem cá, Pocotô. Vamos lá, vamos. A gente precisa de pele de lobo, eu já tenho, né? Ela. Pera aí, onde é isso? Tô saindo de Megaris? Não, ainda tô em Megaris. Joguei são espartanos, então tá de boa. Vamos ver qual é essa missão secundária aqui. Confirmem a presença. Não volte até estar em posse da tabuleta. Sim, Polemarco. Perdeu alguma coisa? Não. Me roubaram. Stentor me enviou. Disse que há espiões lhe causando problemas. Antes um espião ateniense que um traidor espartano. Ele precisa ser encontrado. Levou uma tabuleta com informações cruciais. Onde está o espião? Ainda no acampamento? É o que você veio descobrir. Duvido que ainda esteja aqui. Cara, esse óbito parece um avestruz, meu. Ele foi ferido na luta contra o guarda. Quem quer que ele seja, vou fazê-lo pagar por trair Esparta. Mistyus! Se esse homem for espartano, não o mate rápido demais. Vou trazer a tabuleta para você e dar um jeito no responsável. Voltarei em breve com sua tabuleta. As montanhas e florestas de Megaris são perigosas. E ele certamente não age sozinho. Sou mais do que capaz de lidar com seu espião. Hare. Mais um... Mais uma missão aí. Ó, temos essas daqui de baixo aqui. Cadê? Tinha uma... Ah, tá aqui. Deixa eu ir até aquela missão ali. Cadê o Pocoto? Vamos. Vamos, Pocotô. Opa!
Mercenário. Pode ser um batedor do Stendhal. O que aconteceu aqui? Desde quando é da sua conta, Mistius? Sabe alguma coisa sobre isso? Se soubesse, você estaria morto. Mas esse é seu dia de sorte. Caveira. Eu vim ajudar. Stentor me enviou. Stentor o enviou? Esparta não controla Megaris totalmente. Ainda. Mover-se por certas áreas de Megaris é mais fácil para mim do que para um espartano. Os atenienses se provaram mais resilientes do que o esperado, mas eles não cederam. Contra Esparta, sim. Já ouvi os discursos. Mas até este glorioso dia chegar, devíamos descobrir o que aconteceu aqui. Você tem alguma ideia? Ainda não. Mas terei. Melhor eu conferir mais de perto para descobrir o que houve. Estes eram soldados profissionais. E eles foram massacrados. Não acho que bandidos teriam feito isso. Deixa eu ver aqui. Controle parcial. Vamos escolher um. Vamos pegar esse controle parcial que está aqui do lado. Os cachorros estão de sacanagem. Os suprimentos estão faltando, mas eles não podem ter ido longe. Não usaram as carroças. Se eles não usaram as carroças, o que eles usaram? Parece que eles entraram na floresta. Acho que não vou achar mais nada aqui. Melhor voltar e avisar. Vamos lá. Então foram os atenienses. Encontrei fragmentos de um cristal verde. Bandidos, então. As montanhas daqui são cheias de cavernas. E a guerra os deixou ousados. Nada faz sentido nisto aqui. Como assim? Meu instinto. Pelo menos não dos atacantes. Atenienses teriam levado as carroças e seus mortos, mas bandidos teriam deixado seus abatidos para trás. Então, quem foi? Não sei dizer. Seja lá quem fez isso, entrou na floresta. Vou começar procurando por lá. Ah, beleza. Entrou na floresta. Lá estão eles. Achei. Agora, como é que eles estão lá? Estão cozinhando comida, velho. Tem vários. Deve ter uma entrada ali. Não, a entrada é aquela lá. A entrada é aquela lá. Vamos lá.
Esta é uma reunião particular ou aberta a todos? O quê? O que você... Por favor, só vá embora! Então, os rastros que segui começaram com espartanos massacrados e suprimentos roubados e terminaram com vocês. E os suprimentos, todos escondidos numa caverna. Nós só pegamos a comida! Não ferimos ninguém! Explica. Diga-me por que eu não deveria simplesmente matá-los e devolver os suprimentos. Por favor, eu conto tudo o que quiser saber. Expliquem-se. Não é nada sensato enfurecer os espartanos. Por favor, não somos ladrões. Não quero matar eles. Então, essa é a nossa comida, nossa safra. Eles a tomaram, nos deixaram sem nada. Nossos filhos têm fome. E então retribuem com o assassinato. Belo exemplo para os seus filhos. Isso? Não! Por favor! Não ferimos ninguém! O Mistius nos disse onde achar comida. Todo mundo já estava morto. Vocês são o bando de ladrões mais deplorável que já vi. Pelos deuses, não! Somos cidadãos de Megara. Por favor, misericórdia! Esta guerra já nos custou muito caro. Misericórdia igual a que tiveram com os espartanos? Nós só pegamos comida. Hyrcanus nos disse para pegar. Disse que facilitaria para nós. Hyrcanus? Sim, o mercenário. Ele disse que nos arranjaria comida. Que os atenienses jamais deixariam seu povo passar fome. Basta! Eu não vim aqui para um debate. É tarde demais para conversa. Vim achar os responsáveis por este crime contra a Esparta. Abram caminho. Vocês não precisam morrer hoje. Devolverei os suprimentos aos espartanos. Então fará isso sobre os nossos cadáveres? Não sejam tolos. Peguem um pouco da comida, só o suficiente. Direi que os matei e recuperei o que sobrou. Eles ficarão satisfeitos. Mas pronto. A comida... E as nossas famílias? Suas famílias não ganharão nada com a sua morte. Aceitem minha oferta e não roubem mais. Não serei eu a ir atrás de vocês na próxima. Sim, Mistius. Agradecemos. Oh, valeu. Depressa, peguem o que puderem e vão. Rápido. Informe Dólios. Esses nomes graças gregos são deuses muito bons. Que eles não brigaram. Eu não estava afim de matar civis famintos hoje. Opa, opa. Forma lá o Dolly. Parecido com aquele Guaranazinho, né? Opa, quem é? São lobos, né? Fica. Eita. Não queria matar você, mas você já é pra cima. Então, encontrou os responsáveis? Encontrei os suprimentos e um bando de megarianos famintos. E? Vocês roubaram a comida deles. Estavam passando fome. Os suprimentos eram essenciais para a guerra e para livrar Megara dos atenienses. Megarianos famintos são o menor dos seus problemas. Mas tem outra coisa. Já ouviu falar de um mercenário chamado Hyrcanus? Hyrcanus? Sim, ele está a serviço dos atenienses, segundo os rumores. Isso foi culpa dele. Esses mercenários são persistentes, não posso negar. Você fez um bom trabalho. Mas se quiser mesmo ajudar Esparta, há uma tarefa para você. O que você tem em mente? Vá atrás dele. Mostre a ele que nenhum mercenário pau-mandado faz frente a Esparta. Se tem uma estima tão alta por mercenários, por que quer que eu vá? Desculpe. É que esse tal Hyrcanus é uma pedra no nosso sapato. É uma ameaça a todos os espartanos aqui. Por favor, pode nos ajudar? Claro. Farei isso.
Se ele causa tantos problemas, entendo que há uma boa recompensa. Mas claro, imagine só quanto ele deve estar carregando com todas as dracmas que Atenas deu a ele para nos atrapalhar. Acredito que tem razão. Alguma ideia de onde procuro ele? É difícil de dizer, mas ele deve estar alojado bem perto dos atenienses. Enviamos algumas patrulhas nossas, mas eles nunca voltaram e não temos mais homens disponíveis para isso. Felizmente, eu não sou qualquer um. Caveira, parceiro. Missão concluída. Opa, nível 8. Um ponto de habilidade. Vamos ver aqui. Uma nova missão. Bom, o líder ateniense ainda não vou nele, eu vou nessas missões secundárias. Não são secundárias, na verdade, são de apoio, né? No apoio à caçada principal, que é a caçada do lobo. Vamos ver meu inventário, eu ganhei um novo elmo. Não é melhor que aquele meu. O meu é lendário. Habilidades, eu tenho mais uma. Quebrar escudos. Vou botar ela aqui que eu sou um bom combatente. X. E mercenários, eu tenho o Ícanos, né? O astuto. E é isso aí, galera. Esse é o vídeo de hoje. Aí fiquem ligados para os mais vídeos, beleza? Se ainda não deu aquele like, dê aquele like maroto para ajudar a gente. E se não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima. Simbora!